Arnô, boa sorte. Fala. Por favor. Eu não preciso, maldito. Quel misérable. Donc une raison à faire, moi. Sûrement évadé de nos îles. C'est ça qu'un homme de perdre mon temps. Des gardiches. Contigo fora das duas, eu já quase me sinto seguro. O que é essa confusão toda? Outra dos outros confusão. Vous devriez être plus prudent. Malédiction. Vem cá, eu te deixarei mais tonto do que maricas bêbado. Vamos lá!
aqui. Monarquista maldito! Caralho, infeliz! Vem aqui, velho! Juntos! Il va se faire mal. Je crois que je vais.
Thank you.